acharam esse lugar legal e bonito. Vamos pendurar as Churros. Ai, que droga! Foda-se! Olha a pamonha, é o carro da pamonha passando aqui na sua rua. É pamonha quentinha, quentinha, pamonha, pamonha, pamonha. Olha. Eu tô tão animada por te ver, Pinkie Pie. Sai daqui! Você também. Desgraça! Já olhou pra alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? Espero que tenham se divertido com o... Por que, safado? Como sabe disso? Isso não é óbvio? Tem fragmentos de... Por que? É um... Por que? Boiola. Ela é... Putaria! que achava que o caos ficava no... Espera até eu te contar sobre o sopa de cor. Senti tanto a sua falta! Você... Pincamina Diane Pai.